apresentações de alunos, né? Para ficar gravando um vídeo sobre a mini band, né? Exercício com a mini band. Então eu resolvi estar gravando esse vídeo. Então a gente vai trabalhar membros inferiores, superiores, abdômen, tá? Então vamos lá. Ó, vamos apoiar o elástico mais ou menos aqui ó, em cima do tornozelo. Vamos estabilizar o tronco. Eu coloquei um apoio aqui, mas quem conseguir fazer sem, pode fazer sem, tá? Se não, coloca o apoio de uma cadeira, alguma outra coisa perto da parede. Então, vocês vão deixar as pernas paralelas ao quadril, vão contrair bem o abdômen, ó, desapoia o pé, vão inspirar e vão estender a perna para fora, ó, fazendo a abdução. Inspira e estende para fora o máximo. Então, vamos fazer esse movimento, tá? Vamos fazer 15 vezes e aí a gente troca o lado. Vocês podem estar fazendo duas a três séries de cada um que eu vou estar fazendo. Inspira e abre. Dois, três, quatro, cinco. Estabiliza bem o tronco. Sete, oito, nove, 10, 11, 12. 13, 14, 15. É, a perna de base ela fica sempre bem apoiada, tá? Estabiliza bem o lado, inspira e trocou. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 15. Um outro detalhe também que eu não falei, quando a gente afastar, a gente afasta o máximo e volta menos, para que o elástico fique sempre bem tensionado. Então, afastou bem, em vez de voltar tudo para relaxar, volta menos, afasta tudo e volta pouco. Deixa o movimento mais curtinho. Como eu disse, vocês podem estar fazendo mais duas séries, tá? E agora a gente vai fazer, ó, para trás. Então, pode apoiar na parede ou faz sem apoio, ó. Inspira e estende. Dois, três. Estabiliza bem o tronco. Cinco. Ativa bem o abdômen. Sete, oito, nove, 15. E aí a mesma coisa. Vai o máximo. E volta menos para o elástico ficar sempre bem tensionado. E agora nós vamos fazer o outro lado. Contrai o abdômen, estabiliza bem o tronco e a base da perna. Inspira e foi. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12. 13, 14, 15. Aí, descansa. Lembra sempre de estar associando a respiração, tá? E agora a gente vai fazer uma flexão de quadril, ó. Vocês vão pisar no elástico e o outro pé, ó, apoia aqui em cima. E a gente vai subir, vou ficar de lado, ó. Inspira, a gente vai fazer essa flexão. Subindo, tentando manter a perna lá embaixo, que está subindo em 90. Dois, três, contrai bem o abdômen. Quatro, cinco, sobe soltando o ar. Sete, oito, nove, 10, 11, sobe bem. 12, 13, 14, 15. Se precisar, né? Apoie em algum lugar e aí o outro lado. Contrai o abdômen e foi. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14. 15. Aê. Agora a gente vai, ó, colocar lá um pouquinho acima dos joelhos e vamos
Que aí, quando a gente agachar, a tendência, às vezes, é jogar o joelho para dentro. Então, nós vamos projetar ele para fora, tensionando o elástico. Então, ó, contrai o abdômen, joga o quadril para trás e projeta os joelhos levemente para fora. Vamos fazer 15 vezes. 3, 4, 5, 6, 7, fazer de lado. 8, contrai bem o abdômen. 9, 10, 11, 12, 13. E aí vamos ficar em isometria lá na última. 14, 15 e vamos ficar, ó, 10 segundinhos. Contrai bem o abdômen, faz as respirações e segura. 3, 2, 1, subir, descansa. Podem também, como falei, estar repetindo o exercício, mas duas vezes, tá? Vamos aproveitar que a gente está em pé. Vamos fazer a abdução de membros superiores. Apoio o elástico aqui, mais ou menos no punho, um pouquinho acima. Ó, encaixa as escápulas lá atrás. Ativa bem o abdômen, trava o abdômen e afasta. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. É a abertura do braço, da perna, vai depender também da intensidade do elástico, tá? Do mini band. Tem o mais fraco, o intermediário e o mais forte. Esse daqui é o mais forte, tá? Então, às vezes, né, depende muito de cada elástico, do elástico que você tem aí. Agora a gente vai fazer deitado e vamos fazer mais uma abdução de quadril, ó, vamos manter o elástico novamente acima dos joelhos. Vamos deitar de lado, pernas dobradas. Pode usar o braço debaixo do travesseiro. E vamos, ó, alinha bem o tronco, pernas dobradas. E vamos afastar o máximo a perna, sem deixar desalinhar o tronco, tá? Sem deixar desalinhar o quadril. Então vamos inspirar e vamos afastar, soltando o ar. Inspira e afasta. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Contrai bem o abdômen. 10, 11. Deixa queimar o glúteo. 12, 13, 14, 15. Vamos segurar um pouquinho, ó. 10, 9, 8, 7, 6. 5, 4, 3, 2, 1. Aê, deixa queimar. E aí a gente vai trocar o lado. Então, ó, usa o braço debaixo de travesseiro. Dobrou as pernas, alinhou o tronco. Inspira e foi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e fica 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Aê, descansa. Isso. Agora nós vamos fazer, vamos apoiar lá nos pés, ó. Vamos deitar, ó, barriga pra cima. Então a gente vai entrelaçar as mãos atrás da cabeça e vamos fazer abdômen. Então a gente vai subir rotacionando e alterna o lado. Inspira e troca. 3, 4, 5, 6.
8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 e descansa. Aê. Então, novamente, pode estar fazendo mais séries, né? Mais repetições também. Depende do seu nível. E agora nós vamos estar fazendo a prancha. Então, a gente vai apoiar lá nos pés. Vamos ficar na prancha e vamos fazer abdução de perna. Vamos manter. Mantém na prancha, inspira e afasta. Um, dois, alterna. Três, quatro, cinco, seis, estabiliza o tronco. Sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze, dezesseis, dezessete, 18, 19, 20 e descansa. Aê. Podem estar fazendo mais repetições, né? E mais séries também. Pelo menos repetir mais uma vez. Quem conseguir repetir duas, melhor ainda, tá? Então é isso aí. Bons treinos. Não deixem de fazer as aulas. E até mais. Qualquer sugestões de vídeo, pode estar mandando pra gente, que a gente vai estar gravando. Beleza? Até o próximo vídeo.